Oi, gente, tudo bem com vocês? A gente tem uma coisa muito importante para contar para vocês. Isso mesmo, galera. Sabe no vídeo anterior, a gente ficou na frente da casa do Zap, onde alguém falou que pra gente que ele morava lá, mas ele não apareceu, galera. E a gente ficou uma semana e ontem resolvemos parar, né? É. E voltar pra nossa casa. Voltamos à noite e algo terrível aconteceu. Estamos apavorados, gente. E o bom de tudo isso é que a gente conseguiu gravar, né? É verdade, a gente conseguiu. Filmamos tudo pra vocês tudo. E vamos colocar agora pra vocês verem o que aconteceu. E a gente está aqui pra ver se a gente consegue entrar hoje. A gente não conseguiu entrar na casa. E vocês vão ter que assistir tudo, tudo o que aconteceu nesse vídeo. Isso mesmo. Deixa o like no vídeo. E tchau. Tchau. Galera, estamos chegando em casa. Depois de uma semana, né? Ai, verdade. Graças a Deus, amor, chegamos em casa. Nossa, uma semana longe nossa casa. Verdade. Peraí. Que é aquilo? Que é aquilo? Que é aquilo lá? Em cima? Não. Estão... Meu Deus. Para aqui, não entra. Para. Não, vou deixar para. O carro aqui. Ó. Olha aquilo. O bagulho girando. Meu Deus, que coisa louca aquilo. Olha lá. Que? Parece uma bruxa, amor. O que o Zap fez com a nossa casa? Eu não sei, e agora? Piro! Meu Deus, olha lá, fica girando. Aqui tem uma bruxa lá em cima na varanda, lá, ó. Gente, vamos descer, pelo amor de vamos Deus, descer. Vamos! Descendo! Deixa eu desligar aqui. Ai, meu Deus do céu. O que é aquilo lá? Meu Deus, olha! Roger, olha aquilo! Toca a galera aqui, ó. Gente. Pelo amor de Deus, eu tô com medo. Eu tô com medo. Gente, a gente não sabe o que está acontecendo. Verdade. A gente ficou uma semana longe de casa. Tentando ver o Zap pra descobrir o que é isso. Fala baixo. A gente não sabe quem é que tá na nossa casa, quem é que fez isso. É, o Zap pode estar lá também. A gente não colocou decoração, não fez nada, nada. Na nossa casa. Não. E olha aquilo. Vamos ver. Ai, vamos. Vai em silêncio, que a gente não sabe o que espera. Meu Deus, que é isso? É uma bruxa lá em cima, olha. Meu Deus. Amor, tô com medo. Olha, tem esse barulho, dá um arrepio na gente. Uhum. Espera, vamos ver. Ó, nós temos que andar com calma. Vamos ver com calma tudo isso. Tu viu no vidro, tem uma bruxa gigante. Eu não sei aonde que eu olho, olha. Primeiro. Porra, vamos ver aqui, ó. Vem aqui, ó. Isso aqui? Ai. Ei, não faz barulho. A gente não sabe o que tem lá dentro. O que é isso? Ai, meu Deus. Olha isso. Ai, aqui, que barulho. Ó. Vem aqui perto. Tem uma estaca gravada na sua cabeça. Meu Deus, que é isso? Parece uma pessoa enterrada. Olha, aranha. Ui. Aranha pendurada. Abóbora. Ah, ó, eu já entendi. Isso aqui é enfeite para Halloween. O Zap fez isso. É abóbora. Fala baixo. Outra coisa aqui diferente, ó. Ai, tô com medo. Mas são pássaros. Essa luz não tinha luz verde. Não, eu nunca não coloquei tinha. Luz verde aqui. Tá, vem. Olha uma piada ali, ó. Como assim? Ai, gente, eu vou ficar aqui. Olha, eu não olha, vou olha aí, olha amor. Aqui. Vem. Que é isso? Calma, vem aqui. É uma bruxa na parede? Ai, olha aí. Meu Deus do céu. Não mexe, não mexe. Olha aqui a bruxinha. Ai, meu Deus, olha o aranha. O que é esse negócio aí, ó? Eu vou apertar. Calma. Tá escrito aperte. Tá escrito push. Tá, vou puxar, tá? Aperta. 1, 2, 3 e... Meu Deus, que é isso? Eu também tô susto agora. Nossa, olha isso aqui. É uma campainha? Olha, eu não tô gostando dessa casa, viu? Não tô gostando. Olha que laranja Meu ali, Meu Deus ó. Do céu. Vamos de novo, presta atenção. Olha o que ele fez. Não, eu não vou entrar. Caraca, mano. Olha isso, olha o Não, não aperta mais. Aperta! Olha aqui, ó. Olha lá.
Fala baixo. O que é aquilo lá dentro? Tem um negócio laranja lá. É? Um negócio enorme laranja. Olha isso aqui. Deus, fala baixo, não encosta. Ai, a gente não sabe o que tem lá dentro. Meu Deus, olha isso. Olha a casa aí dentro. Mano, é muito assustador. Não, isso aqui não é nossa casa. Ó. Não pode ser. Alguma coisa tá acontecendo. Isso aqui não é nossa casa. Pai, olha isso aqui. Tá muito estranho. Quem fez isso? Quem? Não sei. Olha essa bruxa. Olha a cara da bruxa. Com certeza é o Zap. Galera, olha isso aqui. O Zap fez isso, amor. Por isso que ele não tava. Essa cortina, a gente não... Cortina preta, cheia de aranha. A gente nem viu direito. Ai, não bota a mão. Amor, não bota a mão. Olha uma aranha vermelha. Piero, nem encosta, Piero. Eu já tô com medo. É isso que eu tinha visto. Ai, meu Deus. Que é isso? Que é isso daí, pai? É um morcego, parece. Meu Deus do céu. Olha lá. Caraca, tem um palhaço ali. Ah, não. Eu não vou. Ah, não. Não vou. Aí. Vem pra cá, que é melhor. Vem. Galera. Ó, eu não sei o que tá acontecendo aqui. Tá, lá em cima, você não viu direito. Eu vi, tem uma bruxa lá no canto, olha. Tem uma bruxa, tem uma abóbora e tem aquela abóbora no gigante lá. Primeiro eu achei que era o Zap, mas agora eu falei girando, que é uma bruxa. Tá girando, ó. E a abóbora girando. Galera, vem aqui. Vamos pra aquele outro lado primeiro pra ver o que tem, porque a gente já viu tudo da frente. Pra aquele lado lá, ó. Aquele lado? Isso, vamos lá primeiro pra descobrir porque lá tá muito escuro. Vamos dar uma olhadinha. Vamos com cuidado. A gente tem essas luzes, bora. Nossa, tá parecendo um filme de terror isso aqui. Amor, vai na frente que eu vou filmando vocês. Gente, tá parecendo um filme de terror. Eu não tô entendendo. Só bora. Muito medo, cara. Meu Deus. Calma, vamos com calma. Vai devagar. Eu vou seguindo vocês. Calma. Deixa eu ir aí. Isso aqui, eu tomei um susto. Que é isso? Posso ir aí? Vem. Olha. Mostra pra eles. Gente. Meu Deus, que é isso? Bruxa. Gente. Olha a nossa sala. Aquilo é uma bruxa. Meu Deus. Olha, meu Deus. Isso é teia de aranha. Teia de aranha, aqui, ó. Ali as aranhas, tudo. Tu viu no chão? O quê? Parece que tem vermelho, sangue. Umas coisas estranhas. Deixa eu ver. Ai, não. E na porta tá cheio de aranha. Ai, que nojo. Calma. Vamos manter a calma. Tô apavorada. Quem que fez isso na nossa casa? Não sei. Vamos ver na outra janela. Ai, com calma. Vem. Olha a mesa. Meu Deus, uma toalha de mesa preta. Eu não acredito nisso. Cara, vocês não vão acreditar. Meu Deus, que louco lá dentro. Olha o que tá na mesa. Aqui, ó. Olha aqui. A boneca. O quê? O quê? A boneca voltou. A boneca que eu comi. Não pode ser. Eu tinha queimado essa boneca. Como é não, que ela voltou? Não é. Não pode ser. É igualzinha. Ai. Meu Deus. Cara. Meu Deus. Um quadro na parede. Olha. Ai, quadro feio. Olha que aranha. Olha aqui. Olha lá a cabeça no sofá. Um esqueleto. Eu não tô vendo. Meu Deus, olha lá. Olha na parede lá, ó. Meu tem um gato Deus preto do céu. Vamos continuar olhando. O que é aquilo? Vamos continuar olhando. Teia de aranha em todo lugar. Olha aqui. Meu Deus. Olha aqui. Sofá preto? Como assim? Peraí. Cadê o meu sofá? Tá com um pano preto, tem uma cabeça lá num... Um bicho. Meu Deus, eu tô com tanto medo. Olha. Na mesinha. Gente, cadê a minha cortina? Cadê as cortinas? Ai, por que a gente ficou uma semana longe? Não sei por que. Meu Deus, por que a gente saiu de casa? Tem uma teia na escada. Vem aqui, Piro, aqui, ó. O quê? Tem um monte de teia na escada. Não acredito que aquilo é um gato preto. Ai, meu Deus. Olha aqui, ó. Vamos dizer pra galera. Aqui. Meu Deus. Ó. Gente, a gente ficou uma semana longe de casa. Tentando ver o Zap. Por causa que a minha amiga mandou aquela mensagem. E a gente chega em casa e vê essa casa assim. Será que é alguma coisa combinada? Eu tô apavorada. Eu não posso confiar em ninguém mais. Vamos olhar aqui. Vamos pro outro lado, vem. Onde vocês vão? O que é aquilo ali, ó? O que é aquilo ali? Olha
isso? De cara. Ai, meu Deus. Que é aquilo? Ai, que é aquilo? Olha lá, é pra ver o rosto dele. Olha lá dentro. Ah, não, eu não vou. Eu tô com medo. Meu Deus. Que é aquilo? Olha na cozinha. Meu Deus do céu. Galera, olha aquilo ali. Tem uma teia. Olha o tamanho daquela abóbora. Que é aquilo? Meu Deus do céu. Tem teia de aranha. Aqui, ó. Ali. O quê? Uma teia de aranha gigante. Meu Deus do céu. Onde vocês vão? Ei. Oi. Ah, eu vou voltar. Eu não quero continuar. Não. Vamos sair daqui. Eu tô com medo. Vamos sair daqui. Vamos pro outro lado, eu acho. Vamos sair. Corre. Vai embora. Vai clareando pra mim. Vem. Vamos sair. Cuidado. Essa casa é perigosa, meio mal assombrada. Eu tô com medo. Vamos sair daqui. Vamos sair. Pinheiro, não vamos lá não, Pinheiro. Eu tô com medo. Vamos ficar no carro. Vem. Não, tá muito, muito mal assombrada. Vem. Não sei o que fazer, ela vai ficar no carro. Ah, não. Vem, corre! Corre, Pedro, corre. Entra! Toma, amor, pega aqui. Pega o celular que eu vou entrar por lá. Galera, vocês viram isso, galera? A nossa casa tá muito estranha. Amor, eu não vou entrar nessa casa. Por quê? Hoje eu não vou entrar. Não, né? Não. Não vai, Pedro? Não vou. Se tiver de entrar, só vou entrar amanhã, no clarear o dia. Porque daí eu não tenho mais medo, né? Só um pouco. Deixa eu dar uma olhada aqui. Quem será que fez isso? Porque até agora a gente não viu o zap. Estamos afirmando que é ele. Já pensou se é outra pessoa? E a gente não sabe quem está lá dentro. Verdade. Segura aqui um pouquinho. Ó. Por que tu abriu a porta, pai? Presta bem atenção em mim. Sim. Eu vou ali. Não. E se por acaso o zap me bater, me prender... Pega o carro e chama a polícia. Por quê, pai? Não vai lá. Não, eu tenho que ir. Ai, amor. Oh, ele vai. Eu não tenho que descobrir se é ele mesmo que tá ali. Porque a gente não viu o zap ainda. E agora? Ah, vai então. Tá? Cuidado. Filma tudo aí pra ver, tá? Tá. Deus. Ixi, ele foi. Ele é muito corajoso. Eu tô com medo de ser pego pro zap. E você acha que é o zap? Eu acho que é. E como que a roupa dele tá lá naquela casa? Eu acho que deve ter duas. Ele tentou pra... Ai, não sei como que foi, né? Que estranho, olha. Galera, olha isso. A casa tá toda assustadora. Toda cheia de coisas... Ai, coisas estranhas. É. Tem um monte de abóboras. E não foi a gente que fez isso daí. Chegamos e tava assim. Ele tá vindo. Tá vendo? Ufa, conseguiu. Boa. Fala, amor. Eu vi o zap. O zap tá lá. O zap tá lá. Espera aí que eu vou filmar. Espera. Vou mostrar pra vocês, galera. O zap tá aqui. Eu vi ele. Eu tenho que vir devagar porque ele não pode me ver. Ele não me viu ainda. Ele não sabe que a gente tá aqui. Que isso? Ai, tem até um sapo aqui. Meu Deus. Gente, eu vi o zap. Eu vou mostrar pra vocês. Gente, eu vou mostrar pra vocês só um pouquinho. Ele tá me olhando. Ele tá olhando aqui. Peraí que eu vou. Quando ele virar de costas, eu vou mostrar ele. Peraí, gente, peraí. Galera, eu vou mostrar ele. Ali, ó. Caramba, é o zap, gente. Meu Deus do céu. Olha o que ele fez nessa casa. Parece que ele veio pra cá. Vamos ver se eu vejo. Vamos ver se eu vejo ele. Ali é ele, gente. Meu Deus do zap, gente. O que é aquilo? Parece olho humano. Ele pegou a boneca, eu sabia. Deixa eu filmar. É a cara da boneca.
que ele vai fazer com a boneca agora? Nossa, eles não vão nem acreditar que eu tô filmando isso. Meu Deus, galera. Galera, vocês viram? Eu consegui filmar, galera. Eles não vão acreditar, galera. Eu filmei o zap. Eu sabia que era o zap. Viu? O zap tá ali. Consegui filmar ele. O que a gente faz agora? Pensa. Ah, vamos subir daqui. Vamos. Pega aqui. Vamos pra onde? Não sei, pra um hotel, pra um lugar. Vamos ficar na casa antiga. Casa antiga? Sim. Boa. Vamos. Amanhã a gente vem pra cá de ele dia. Ele não me viu. Acredita? Sério? Ó. Ai, agora? Ai, amor, vamos embora logo, vamos. Vamos, meu Deus do céu. Ai. Galera, amanhã a gente vai entrar na casa, viu? Amanhã. Verdade. Amanhã de manhã vão vir aqui às 9 horas da manhã. Eu tô com muito medo. Por que será que ele fez tudo isso? Não sei. Tá, para de gravar, eu tô nervoso. Tá bom, amor. Até amanhã. Tchau, galera. Amanhã vamos estar aqui nessa casa. Essa casa tá amaldiçoada.